Vou explicar para vocês o que foi que nós fizemos aqui esse projeto, né? Esse projeto foi realizado para o Alexandre Cripaldi, né? Aqui que veio no nosso canal aqui há algum tempo atrás e ele nos pediu, nos solicitou esse trabalho de edição. Inclusive eu quero falar para vocês aqui sobre esses pialados que foi colocado no começo, somente no começo das cantadas e no projeto dele ele colocou essa é esse esse canto aqui que no caso é um boca mole né e depois aqui já no primeiro formato foi deixado melhor 20 segundos de cantada para cantada E aí seguiu aqui no caso com, com quatro cantadas e depois ele das quatro cantadas com 20 segundos de canto para canto veio três viradas. E aí, ele seguiu aqui mais na frente, já mudando agora o tempo de canto para canto. De 20, ele colocou 15, né? E aí também seguiu aqui. Eu estou mostrando aqui para vocês que agora mudou também. De 4 foi para 5. E agora, utilizando-se de 15, de 15 segundos de canto para canto. Agora vieram aqui três viradas. E aqui observe a mudança drástica. Né? Agora o intervalo de canto para canto caiu para 10 segundos de canto para canto. E aí no caso agora só tem três. Três boca-mole. E depois ficou apenas duas viradas também com os mesmos 10 segundos. Então observe que daqui para trás é um módulo. Esse módulo ele se repete aqui durante 30 minutos, né? Ele se repete aqui durante 30 minutos e depois de 30 minutos nós deixamos aqui nessa versão que eu fiz aqui para vocês 15 minutos de intervalo. E nesses intervalos aqui eu coloquei 15 minutos de silêncio. O pássaro ouvirá essas cantadas por 30 minutos e ficará 15 minutos em total silêncio, isso é importante para o pássaro pensar. Vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido e nos vemos em um próximo vídeo.